Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para fazer um unboxing desse produto, a Mi Band 3, a pulseira inteligente que é campeã de custo-benefício da Xiaomi. Ela traz todas as funções para garantir o controle do teu treino e da tua saúde e foi considerada um divisor de águas no mundo das smart bands na atualidade. Não chega de falar e bora para essa caixa? Bom, galera, para quem não conhece, a Mi Band 3 é a smart band oficial da Xiaomi, ou seja, uma pulseira fitness ou um monitor de exercícios, e ela ficou muito popular principalmente pelo custo-benefício, já que custa cerca de 25 dólares nas lojas virtuais chinesas, o que representa um dos melhores preços ofertados na categoria. Bom, e por que a gente utiliza esse produto? A gente utiliza ele para monitorar os nossos exercícios e os cuidados gerais com a saúde. Para isso, o Mi Band traz funções como contador de passos, medidor de ritmo cardíaco, e para a gente verificar essa informação, a gente simplesmente pressiona o botãozinho afundado da Mi Band e ela começa a funcionar, ela começa a contar, né? A contar não, a medir o nosso ritmo cardíaco. Só esperar um pouquinho e já aparece ali. Pronto, essa medida aqui é uma medida aproximada, né? Então a gente não pode levar isso ao pé da letra, a gente não pode contar isso como parâmetro médico. Como vocês podem ver, ela está em chinês, né? Porque ela não tem ainda uma versão global, mas ela já teve uma atualização para o inglês. Então vou deixar o link aqui na descrição abaixo para vocês que tiverem a pulseira, que tiverem comprado e ela ter vindo nesse idioma chinês, para vocês poderem fazer a troca aí para o inglês. A gente também tem outras funções aqui, né? Como distância percorrida, gasto calórico, previsão do tempo, notificações e até cronômetro. Então a gente procura aqui uma função específica que a gente quer acessar, né? E a gente pode ir para o lado, então a gente tem acesso a mais informações dessa função. Como por exemplo, aqui eu estou vendo outros dias, né? Outras previsões dos próximos dias. Da mesma forma, se eu quiser usar o cronômetro, né? Eu pressiono aqui o botãozinho afundado e ele vai começar a contar. Então, se eu estiver fazendo um exercício de musculação, por exemplo, e ele tiver um tempo programado de descanso entre as séries, eu posso usar esse cronômetro aqui. Então, se eu quiser parar agora o cronômetro, eu só clico aqui. E se eu quiser voltar, eu clico aqui para ele voltar. Então ele continua contando da onde parou. E se eu quiser sair dessa função, eu simplesmente pressiono aqui o botão nova pausa, né, primeiro, e pressiono aqui o botão para ele sair dessa função. Aí eu posso ir para outras funções novamente, né, ou simplesmente deixar lá na minha função de relógio. Bom, para fazer todos esses monitoramentos, a Mi Band 3, ela traz alguns sensores, né, que estão presentes aqui na parte inferior do dispositivo, do corpo dela, né? E quando a gente pareia ela com o nosso smartphone através do app oficial da Mi Band, o Mi Fit, esses dados ficam disponíveis para a gente. Pronto, galera, já pareei a Mi Band com o meu smartphone aqui, né? Eu vou abrir o aplicativo para vocês darem uma olhada então. Inicialmente a gente não vai ter nada de dados aqui, né? Porque a Mi Band recém foi colocada no meu pulso, então eu não tenho nada de dados aqui. Mas vocês podem ver que a gente tem acesso a várias informações, tem dados de sono, né? Tem a frequência cardíaca, que eu já testei ali e deu 72. É uma frequência aproximada, né? A gente não pode levar isso ao pé da letra, como eu disse para vocês. Aqui é o meu peso, né? De acordo com a Mi Band, eu sou uma pessoa obesa, então beleza. Então são várias funções aí que a gente tem na Mi Band para a gente poder estar de olho aí no nosso treino e na nossa saúde. É bem legal para quem quer ser mais ativo, né? Ou simplesmente monitorar o condicionamento físico ou a saúde, porém todos esses dados são aproximados, ou seja, a gente não pode usar eles como referência médica, como eu tinha dito antes para vocês. Falando um pouquinho de design, a gente tem então aqui uma construção de tela OLED, né? Essa tela é uma tela OLED monocromática de 0,78 polegadas, que é quase o dobro do tamanho da Mi Band 2, a antecessora desse produto aqui. E segundo a Xiaomi, ela é mais fácil de utilizar sob a luz solar. A navegação, ou seja, a transição das telas que mostram essas funções, é feita por toque, como eu já tinha mostrado para vocês. Então a gente simplesmente seleciona o botão afundado aqui e faz a transição para cima, né? Ou se a gente quiser ter mais acesso detalhado a essas informações, a gente bota para o lado. E ele vai mostrar outras informações mais detalhadas. Acho que meu dedo está sujo aqui, não está funcionando direito. Ah, pronto. Agora ele está mostrando outras informações da mesma função, né? Que essa, no caso aqui, é a função de previsão do tempo.
Bom, a gente tem aqui 6 níveis de informações que podem ser alterados conforme a necessidade do usuário através do aplicativo. E a Mi Band 3 ainda pode ser configurada para vibrar quando o smartphone receber ligações. Também oferece a possibilidade da gente silenciar ou recusar essas ligações na própria tela do dispositivo. Bom, a pulseira da Mi Band 3, como vocês viram, ela é toda de silicone, né? Isso desde a primeira geração. Então, a gente pode sim trocar essa pulseira por várias outras pulseirinhas que a gente tem aí na internet, né, nas lojas virtuais chinesas. E existem modelos diferentes dessa pulseira de outros materiais que são vendidos nessas lojas. Então, tem várias opções de personalização aí para quem curte mudar a cara dessas Mi Bands. Uma das coisas mais legais dessa pulseira é o fato de ela ser resistente da água, então a gente pode nadar com essa pulseira se quiser, né? Que ela vai continuar funcionando tranquilamente. Na verdade, a resistência dela é garantida até 50 metros de profundidade, algo que é incomum para essa faixa de preço. Vocês podem nadar, vocês podem sair tranquilamente, que a Mi Band de vocês vai continuar funcionando, mesmo se vocês entrarem na água com ela. Outra coisa incrível é o fato da bateria da Mi Band durar até 20 dias, mas é claro que isso se vocês reduzirem as funções ao mínimo, né? Mas de qualquer forma aí, uma autonomia invejável, já que a maioria das Smart Bands dura de 3 a 5 dias. Tá aí então, galera, a Mi Band 3, né? Vocês puderam conhecer um pouquinho dessa Smart Band incrível aqui, que tem realmente um ótimo custo-benefício. O único ponto negativo é que ela ainda não tem uma versão global, né? Então ela vem em chinês. Mas como eu disse para vocês antes, já tem a atualização dela em inglês e eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês poderem atualizar caso vocês tenham comprado essa versão chinesa aqui. Mas enfim, é um produto com ótimo custo-benefício, né? Eu gostei bastante dessa pulseira, ela é muito elegante, bonitona mesmo. E ela foi pensada para quem procura uma pulseira inteligente, que seja simples e fácil de usar, né? E que tenha uma alta duração de bateria, além de funcionar como uma espécie de extensão do nosso smartphone. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido abrir a caixa desse produto comigo, a Mi Band 3. Quem não é inscrito, não perde tempo, se inscreve agora, ative o sininho para receber todas as novidades. Deixe também seu joinha para ajudar a divulgar esse vídeo e ajudar o nosso canal a crescer, para que o YouTube recomende esse vídeo para mais pessoas. Deixe também seus comentários dizendo o que vocês acharam desse produto. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau!